Fala, Ramon. Opa, juiz! Vou carregar com a mão! Deixa Maraldino com o firme! Fala, Ramon. Consegui, meu. Não é vídeo, não. Vou gravar um áudio. Vai engolir o assinto, né, juiz? Você tá na bandeira, você tá aqui, né? É, mas ele vai ficar. Ficou de mandar pra mim, né? Grava, não. Não é assim, não. Falei com ele que não é assim que grava, não. Aí, juiz, já viu, não, né? É, mas. Até o final, Vinícius! Até o final, vamos! Não, Vinícius! Não, tô no jogo do Vitinho aqui. Agora você viu, né? O pioneiro vai ficar com a águia do barco. A águia do barco vai ficar chorando.
Thank you.
Esse jogo é o que lidera, né, mano? Quem vai ficar em primeiro na chave, né? É os dois que vão classificar, então? É, em primeiro. Dessa chave mesmo, o Zico já acabou, tô com 9 pontos só. Ué, perdeu pro Cezitano, perdeu pro um outro time. Acho que perdeu pro Jabaquara.
Então o Zipa não joga mais. O jogador que se Zé Baquara tinha, ó, o Sextante tinha dois jogos a menos, tava na frente dele. Então fica quatro, né? Primeira bola já, o caminhão pegou depois. É. Aí depois recebeu o Leandro, acho que é quatro. É o primeiro contra o quarto, o segundo contra o terceiro. É quatro. É, são oito de cada chave. Classifica quatro. Eu acho que é o primeiro dessa chave contra o último da outra. Hein? Contra o quarto da outra. Se não me engano, acho que se eles classificarem em primeiro, eles vão pegar o Caravela. A polícia com a Caravela. Levou! Patinga é, o Patinga tá em outra chave. Mas também não tá em primeiro, não. É. Um paraíso, eles deitaram e rolaram no time fraquinho. Vai tomar no sol, que é
Eu tô precisando pegar curva, eu tô trabalhando demais pra ele pegar curva. Você vai perder? E não cansa, né? Barulho e corre o tempo inteiro, rapaz.
Esses meninos assim de jogo, eles dormem tarde, acordam 5 horas da manhã. Fica desse jeito. Aí sai, não toma café, não faz nada. É desse jeito. O meu dá 6, aí começa a andar dentro de casa, vai lá e pra cá, rapaz, eu fico doido com ele. Ontem eu tive que brigar pra ele dormir. Por isso que umas Copa Gazeta é bom pra eles ir aprendendo, né? Como que faz. Não, Carlinhos! Não, Carlinhos! Carlinhos! Vai! Alô? Oi! Oi! Thank
Eu acho que o único time que tá 100% é Veneziano, né? Na, do, da, dessa categoria 98 é invicto até agora, não perdeu, né? É. Não, meu filho, a pinta ficou errada.
com o Ney, vai xingar. Ele nem vai fazer nada. Olha, aqui está da boa, pai. Thank you.
Oi. Tô não, rapaz. Tô aqui no campo de Jabaquara. Ariola deve estar assim. Liga lá em casa, 3842-1865. Tá. Arruma sim, vai lá. Só ligar. Beleza? Falou, pastor. Tchau. Fala, Delírio! Abre! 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 Ab
acreditar, hein? Vou acreditar! Pedro! Foi desse jeito aí, cara! Vamos lá, Pedro! Vamos lá, Pedro! Vai, juiz! Chuta a bola pro gol e comemora, juiz! Vai pra fazer isso, hein? Vai pra mais um gol, hein? Ô, Pedro, já passou o lance! Entra no jogo agora, cara! Vai pro abraço, juiz! Oi, Ramon. Eu não. Sei não. Então tá bom. Thank you.
Come on.